Devemos melhorar a sua comunicação. Nós iremos ver o Present Simple e faremos alguns exercícios. Não sai daí. Nós iremos fazer juntos. Kenna has a smart mind. Presente simples. Nós usamos o presente simples para falar acerca de ações permanentes. Esse é um modo muito comum e importante. Aqui nós falamos sobre ações regulares e eventos. They drive to the office every day. She doesn't come here very often. The news usually starts at 6 every evening. Do you usually have bacon and eggs for breakfast? Which one is a present simple and why? 1. I saw you in the park yesterday. 2. I eat this fish for dinner. 3. You are searching the place on the map. The answer is number 2. 1. It is a past simple. It states an event in the past. 2. It is present simple. It says about an action that just happens. 3. It's a present continuous. It says about a very long action that is not permanent. It is temporary. Go to the description below and click to discover more. And you know what else to do. Ali na descrição se deixe por salvo plus. Você sabe o de ferro. Na descrição descubre mais. Você sabe o que mais deve fazer.